Prezado amigo internauta, no minuto de reflexão de hoje quero falar sobre a humildade. Certo que não daria tempo de falar sobre tudo, mas algo que é importante, inclusive temos em um dos nossos hinos, a humildade, a alma enobrece e muito fortalece o nosso coração. Por que fortalece o coração? Porque o humilde aprende, enquanto aquele que às vezes não é tão humilde, acha que sabe e deixa de aprender. Enquanto que aquele que é humilde, quanto mais sabe, mais reconhece quanto precisa aprender. Isto é humildade, irmão, irmã apostólica. Como você está em relação à humildade no dia de hoje? Está para aprender? Está para reconhecer o quanto é preciso ser humilde? Lembrem-se, o irmão Aldo sempre foi muito humilde. E esperamos você amanhã, neste minuto de reflexão.